Sempre as mid, Tá, tava vindo eu. teu objetivo assim. Me perdi de novo? Vem Pode cá, matar vem cá. ele aqui, se pá. Eu tomei play, velho. Eles estão os 4 topside, mano. Tem 4 pro top, mano. Só tem agora TP? O bot tem aí. TP alguém? Tem TP alguém? Que buffei, mano. Vai com Deus, fi. Leva, dá pra matar a Caitlyn aqui, ela tá no mid. Nice, porra! Nice! Ai, não, ele tem ult. Guys, alguém consegue vir? Ult vai dar bem aí, pô.